E o Era Uma Vez está no ar pela nossa rádio Mega Brasil Online. Que bom, estou muito feliz hoje que uma amiga do coração veio nos visitar para contar as Sim! E novidades. ela veio na sua melhor versão. Isso, a versão Silvia Queiroz. Uau! Silvia, obrigada, querida, por ter aceito o convite. É muito bom estar com você. Obrigada para todo mundo que está ouvindo, né? O meu boa tarde e obrigada pela presença, pela oportunidade de estar aqui contando as minhas novidades. Não há como a gente não enxergar, né, uma entidade que envolve essa Sim, que sempre mulher. a acompanha. É, tá aqui junto com a gente, tá no nosso coração igualmente, né? É. Vamos ver, a gente deixa para dizer quem é que acompanha a nossa amiga? Pílulas. Ah, e essa Emília é muito atirada, né? Ela já deu ar da graça. É, porque a Emília é assim, ela distribui perlim-pim-pim em todos os lugares que ela vai, né? E aí ela me ajuda muito também. Ela mora dentro de mim e a partir daí eu conto outras histórias também. É, vamos só contar essa história então, Fabi. Eu já deixo você ler a bio, tá? Me Tá bom, tá desculpe. bom. É, a Silvia é atriz e ela representa ou a Emília toma posse da É, Silvia. isso é um dilema. É, um trilema É, é um quase. Tem trilema. mais É. coisa. E a Silvia faz um trabalho lindo com a Emília, com a personagem do Monteiro Lobato. A gente vai passar o contato da Silvia para quem quiser saber mais da Emília. É, porque não existe Emília mais Emília do que a Emília que anda com a Silvia. É apaixonante, gente. É demais. É demais. É demais. Então, vou começar deixando meu telefone, é isso? Isso. Não é? Deixa. E já faço até um convite também para todo mundo que nós vamos ter uma apresentação lá no Instituto Butantan em breve, no dia 23 e 24 de fevereiro. Opa. É, então, que é o aniversário de 118 anos do Instituto Butantan. E a Emília, o Visconde, a Narizinho, o Dr. Caramujo estarão lá com uma peça de teatro para falar sobre a vacina que protege. Então, fica aqui o telefone também da Silvia, né? Que mora dentro da Emília, ou Emília mora dentro da Bom, Silvia, que tem uma que ligação direta, é linha direta com Emília e simbiose, Monteiro Lobato. que é 994269876, São Paulo. Muito bem. Ah, repita. 994269876, São Paulo. Muito bem. Então, agora, oficialmente, vamos ouvir a bio da Silvia Queiroz. Com a devida licença da Emília. Sim. Bom, Silvia Cristina Valéria Queiroz, que não é Valéria, é Varela. É. Silvia Cristina Varela Queiroz, ela é formada em artes plásticas pela FAAP e pós-graduada em arte terapia pela Universidade São Judas Tadeu. Graduada pela Faculdade São José, São Paulo, no curso de licenciatura em artes para bacharéis e pedagogia. Formação em Introdução à Clínica Junguiana do Psicodiagnóstico à Intervenção Clínica no Instituto Sede Sapiente. Membro da Associação Brasileira de Brinquedotecas, consultora especialista em brinquedotecas, sempre empenhada em estudar linguagens expressivas que envolvem o jogo, o brincar e a ludicidade, tal como o clown, com os doutores da alegria e mímica contemporânea. Ela é atriz com DRT. Tem habilidade para organizar e operacionalizar eventos de ordem geral. Diretora da Esculpindo Arte, coordenadora interlocutora de projetos socioculturais. Ela tem conhecimento prático em desenvolvimento de projetos lúdico-pedagógicos e conhecimento em linguagens expressivas, além de ser minha colega na arte de contar histórias. A Silvia também é contadora de histórias. Estudiosa literária da obra do escritor Monteiro Lobato há 21 anos. Então, você que pensa em eventos envolvendo literatura em Monteiro Lobato, não adianta colocar uma mocinha bonitinha, bem vestida como a Emília. A Silvia é diferente, porque ela é bonita, bem vestida, cuidadosa, mas ela tem conhecimento
literário, né? Então, nós aqui no Não Era Uma Vez, a gente tem uma admiração muito grande por esse trabalho dela, porque realmente a literatura que ela domina é admirável, não é, Celina? É uma delícia ouvir a Silvia falar a respeito do padrinho dela, do Monteiro Lobato. Ela é leitora, conhecedora da obra do Lobato. Profundamente. Sim. Então, em meu nome, em nome da Emília, eu agradeço toda essa aí, leitura, né, de tudo isso que eu sou, que eu nem lembrava mais, tudo que eu já tinha feito, né, que o tempo passa, e eu só tenho 1,5 metros. Pois é, e eu ainda não acabei, porque aqui... A mãe não é do pai. Vale ressaltar também que a Silvia, ela ministra cursos de formação para professores interessados na arte de contar histórias e também promove oficinas lúdicas para promover os livros. Ela faz eventos literários, ela trabalha lá no Clube Paulistano e sempre, né, envolvendo palestras com Monteiro Lobato, é assim, o carro-chefe né, do trabalho da Silvia. É a canastrinha-chefe. Então, maiores informações, ela tem um blog que se chama Memorável da Emília. Blog memorável da Emília.webnode.com. Isso aí. Muito bem, mas a gente hoje quer conversar também, além de todos esses assuntos, sobre uma coisa que acontece numa floresta distante. Sim, que se chama Floresta dos Sonhos. Porque tal como nas histórias de Monteiro Lobato, existe uma preocupação em trabalhar a natureza, com várias obras dele, né, que falam sobre a reforma da natureza e o próprio sítio do Pica-Pau Amarelo, que tem muito o conhecimento de educação ambiental, tudo que a gente pode estudar dentro dessa obra. Há bolinhas de tempo atrás, no Túnel do Tempo, há 20 anos também, eu e Rosana Ravache, que é outra autora desse projeto, resolvemos criar uma história que fala sobre sustentabilidade ambiental. Uhum. Né? E o nome da história é Babusca na Floresta dos Sonhos. Então, a babusca, ela é uma abelhinha que resolveu construir uma nova colmeia onde se aprende a ser feliz. Onde dentro dessa colmeia não tem rei, não tem rainha, mas tem a possibilidade de unir-se a outros personagens para construir uma nova colmeia, uma colmeia de amizades. E aí, nessa floresta, que se chama Floresta dos Sonhos, toda essa história acontece. Entenderam? Entendemos. Essa babusca, ela vem da Rússia ou não? É só porque é um nome lindo. Então, babusca no russo quer dizer avó. Uhum. Mas é porque a gente quis, né, colocar esse nome na babusca, né, essa característica de mais velha e tudo, pela sabedoria que ela pode estar trazendo à comunidade dela sustentável, que é a Floresta dos Sonhos. E a abelha é algo hoje que a gente sabe que está em extinção e que isso é um grande prejuízo à natureza. A babusca, em especial, é uma abelhinha da família das mamangabas. É uma abelhinha calma, que não tem ferrão. Quer ver? Eu tenho uma fotinho dela aqui, olha. É uma abelhinha onde ela preza muito as regras de boa convivência na floresta. Agora eu fiquei curiosa. Ela não tem ferrão? Não tem ferrão. De nascença, é isso? É, de nascença. Porque não são todas as abelhas que têm ferrão. Ah, eu não sabia. Você sabia disso? Para mim, todas teriam. Não tem. Olha que beleza, mas ela é uma abelha Europa. Ela... Não, é mamangaba. Ela é mamangaba. Né? A mamangaba é uma abelha calma, maracujá, sabe? Uh-huh. E então, ela com essa habilidade dela empreendedora e com esse equilíbrio, ela consegue, dentro da Floresta dos Sonhos, atrair a atenção de novos membros para a floresta. Tudo isso porque ela escutou na colmeia onde ela residia, né, na casinha dela, que a abelha rainha, ela ia terminar com aquela colmeia. E numa organização real, né, isso é fato, de uma colmeia, quando a rainha sai, as outras abelhinhas morrem, que são as operárias, as abelhinhas trabalhadoras. Uhum. E a babusca, ela não queria servir de comidinha para ninguém. Então, ela fugiu, escapuliu mesmo, né, por um dos buraquinhos do favo. Quando esse zum, zum, zum começou. Esse zum,
E ela foi para a Floresta dos Sonhos. Ela falou, ah, não, eu quero construir uma colmeia diferente. Por que que todo mundo tem que ficar morrendo na colmeia oficial, original, uhum, né? Uhum, então, ela foi para a Floresta dos Sonhos. Quando ela chegou lá, ela escutou alguns bichinhos cantando assim. Todos que aqui vieram têm vontade de voar na fantasia que nos faz duendes do sonhar. Com cores, com castelos, sem querer fazer ninguém acreditar demais em nós ou coisas do além. E ela foi se aproximando, né, desses bichinhos e tudo. Aí ela começou a fazer amizade com todo mundo, né? Um pouco Emília também, acho que em si, que gosta de se comunicar com todo mundo. E ela conheceu alguns personagens lá, uns amigos novos. Então tem a fada Polianto, que é uma fada muito equilibrada, que adora ensinar para todos o que é a amizade de fato. Aí ela conheceu também um dinossauro que se chama Dininho, que é um dinossauro tão distraído que até agora ele não percebeu que ele foi encantado pela fada Polianto. Aí ela conheceu também o sapo Moita. Quem é o sapo Moita? É um sapo que era príncipe, mas a fada, quando percebeu que esse sapo estava muito arrogante, resolveu transformá-lo, né? Ou melhor, esse príncipe estava muito arrogante, resolveu transformá-lo em sapo, um ex-príncipe, para ele olhar as coisas de baixo para cima, né? Não de cima para baixo. E aí ele teve que ter um comportamento diferente dentro da floresta, mas ainda ele não se tornou príncipe de novo, porque ele precisa ainda melhorar mais, né? Isso, e essa é a Floresta dos Sonhos, cheio de personagens. E esse, essa história, como que ela chega até as pessoas? Não se trata de um livro impresso, certo? Sim, então. Aí, depois de muito voar para cá, voar para lá, a abelha conseguiu chegar no Rio de Janeiro. Nossa, mas foi um voo mesmo, né? De ponte aérea. Corajosa. Foi mesmo. E com as suas asas, ela conheceu uma editora que se chama Ubook.com, que trabalha com audiobook. Audiobook. É tão gostoso, a gente às vezes está no trânsito assim e escuta uma história, né? Mas não é uma cultura ainda muito comum. Um hábito muito comum para a gente aqui no Brasil, né? Em outros países é bem comum, né? Principalmente, eu acho que para as crianças, né? Porque as crianças, embora gostem muito da internet e tudo, elas ainda... eu acho que elas precisam do visual. O livro físico tem as imagens. Mas eu preciso fazer uma declaração aqui. Eu fui uma criança que cresceu ouvindo aquela coleção de Disquinho, que eram coloridinhos. E eu lembro até hoje... De fechar os olhos e ver tudo. Porque tinha uma trilha sonora maravilhosa, né? Todas as histórias tinham uma... era um primor aquilo. Eu adorava imaginar aquelas histórias e ouvi-las... Enfim, eu acho que tem sim o seu lugar, né? Eu acho que consegue. Eu acho que a gente está crescendo, né? Com esse propósito novo. Até para as crianças poderem entender que a tecnologia pode ser uma ferramenta favorável também à imaginação. Sim. Então, o fato das crianças poderem escutar essa história, elas vão imaginar como é a fada... Como é o sapo, como é a abelha e como é uma outra personagem que é muito intrigante nessa história, que é a Maneca Emburrada. É a vilã? É a vilã. Ai, que bom que, que, bom que tem, as histórias têm vilões, né? Sim, sempre tem, né? As melhores têm. E a Maneca Emburrada, no meio da história, ela resolve atrapalhar a história e a história fica sem fim. E as crianças precisam ajudar a terminar essa história. Então, mesmo no audiobook, num determinado momento, a Maneca Emburrada pronta, né? Que eu não vou contar, porque senão vai quebrar a surpresa. E então, as crianças são convidadas a terminarem a história. Né? Tem uma musiquinha. Canto? Canta e a gente encerra esse bloco com... esta canção. E a gente retoma a história no próximo bloco. Tá isso mesmo. Esqueci do tempo voou que nem a abelhinha. E vamos avisar também que
para o pessoal ficar ligado no intervalo, porque no intervalo tem um trecho do audiobook com canção, com toda a produção, para vocês ouvirem e sentir o gostinho real. É, sim, é que é um aperitivo para vocês ficarem com vontade de ouvir todinho. Isso. Canta aqui. É assim, ai meu Deus, que eu faço pra terminar? Roubaram a última folha e a história tem que acabar. Ai meu Deus, com tanta gente aqui, não posso acusar ninguém. Me ajudem a descobrir quem foi? Não sei. Então, começa a história, tem que terminar. Pegue um papelzinho e vamos desenhar. Eu vou cantando e você com giz faz do seu jeitinho um final feliz. Acabou. Ai, é muito fofa. A gente volta já. Todos que aqui vieram têm vontade de voar. Na fantasia que nos faz duendes do sonhar. Com cores, com castelos, sem querer fazer ninguém acreditar demais em nós ou coisas do além. Todos que aqui vieram têm vontade de voar. Na fantasia que nos faz duendes do sonhar. Com cores, com castelos, sem querer fazer ninguém acreditar demais em nós ou coisas do além. Voltamos com Era Uma Vez, para fazer mais um zoom zoom com essa abelha que está aqui no estúdio com a gente. E agora a gente vai falar de uma coisa tão importante que vem junto desse projeto que a Silvia veio aqui para contar para a gente, que é a respeito dos ODS. Sim. Então, toda história, ela tem um propósito, não é? A gente quer passar sempre uma mensagem e tudo. Então, nós fomos buscar uma forma de chegar as crianças e ensiná-las sobre a questão da responsabilidade que todos nós temos, não só as crianças, perante o nosso planeta. Então, eu fui estudar sobre os ODSs, que são os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, que são tarefas, na verdade, que nós precisamos cumprir até 2030, promovido pela ONU. O Brasil assinou esse acordo, esse compromisso? Tem esse compromisso, né? Uhum. E eles desenvolvem, a Fundação Abrinq e outras ONGs também desenvolvem trabalhos com muita sabedoria em cima disso. Né? E onde que a gente encontra esses... São tópicos? São ODS. 17 ODS, se vocês entrarem no link da Fundação Abrinq ou da ONU, né, Organização das Nações Unidas, vocês encontram esses 17 ODSs. Então, eles falam sobre o desenvolvimento sustentável, falam sobre a comunidade sustentável. Eles têm vários números e cada número representa, né, uma atividade diferente de estudo, de melhoria para o planeta. Então, por exemplo, tem uma ODS que fala sobre o saneamento básico. Uhum. Então, na nossa história, né, os personagens, eles assumem comportamentos de como se estivessem defendendo uma bandeira referente a X ODS. Então, no caso, o Sapo Moita, ele trabalha com a ODS do saneamento básico. Uhum. Então, nós fizemos uma adaptação da história original da babusca na Floresta dos Sonhos, justamente para a gente mostrar para as crianças o que a gente pode fazer de melhoria, né? De maneira a tocar nesses pontos, nesses 17 pontos. Considerando que, por exemplo, as crianças, a partir do momento que elas estão na escola, a escola é o local social delas, é a comunidade sustentável delas. Uhum. Né? Então, a ONU se preocupa com o todo, com todo o planeta, e cada um de nós podemos aplicar também estas ODSs na nossa comunidade. Eu aplico na minha casa, você aplica na sua, você na sua, né? A escola, na escola. Então, por exemplo, a gente vai trabalhar com a questão do lixo, né? Então, a gente tem que saber separar o lixo. Então, é tornar todas essas atitudes mais conscientes mesmo, né? É porque a gente...
não ouve falar disso, né? Não sei se eu que sou muito ignorante, mas a gente não ouve falar disso. Eu até estou aqui com um livro que a Silvia trouxe, olhando para saber quais são, né? Essas. Uhum. E tem desde assim, da erradicação da pobreza, uhum, até questões mais do meio ambiente mesmo, né? Como energia limpa e acessível. Sim. Tem da que toca na questão da educação, inclusive no sistema judicial também. Uhum. Então não são preceitos assim restritos só ao meio ambiente, né? Está incluído também as questões sociais. Sim. Muito interessante. Na verdade, a gente leva isso como uma referência para a escola, né? Ou para a oficina cultural, qualquer lugar que a gente possa apresentar a nossa contação de história, mas como uma referência para que o professor depois, né, ele possa dar continuidade a esse estudo mais amplo. Porque a gente tem que falar com a criança de uma forma lúdica, né? Então, por exemplo, a maneca emburrada na história, ela é emburrada. E quem é emburrado não tem muita luz, né? Então, ela não gosta de apagar a luz. E a economia de luz é fundamental, não é? Uhum. Muito importante. Então, ela vai mudando o comportamento dela também durante a história, né, diante de um cenário de integração de todos os personagens, mostrando que o que funciona para que tudo isso, essas metas todas possam ser cumpridas, é a coletividade. Agora, né? Uma dúvida com relação ao processo criativo. Você partiu desses preceitos para fazer o trabalho ou o trabalho estava pronto e ele já dialogava com esses preceitos? Como que foi isso? Não, na verdade existia a história original, né? E pela U-Book, o que nós contamos no áudio é a história original com as músicas. Porém, eu adoro dialogar com temas transversais, né? Isso acho que se tornou até uma especialidade minha aqui também com Monteiro Lobato. Eu faço porque eu acredito que as histórias elas servem, né, para a gente passar também informações além da formação. Então, quando chegou essa possibilidade no clube onde eu estava contando histórias, que é o Paulistano, eles me chamaram, o Departamento de Sustentabilidade, para pensar como trabalhar em cima dos ODS. Uhum. E eu resolvi fazer uma adaptação da história. Eu falei, já sei, vou fazer uma brinquedoteca. Era um evento grande do departamento. Montamos numa quadra uma brinquedoteca sustentável e levamos os personagens para explicar para as crianças, né, e para todo o público lá sobre os ODS. Uhum. E depois eles realizaram algumas oficinas lúdicas em artes visuais para conseguir consolidar o conhecimento que eles haviam adquirido através dos personagens. E esse é um projeto itinerante, Silvia? Você leva ele para qualquer lugar? Sim, também? Qualquer lugar. Não foi desenvolvido só para o clube, então? Não, não foi. Na verdade, eles foram os pioneiros, né? Eu aprendi, né, a respeito dos ODSs com eles. Ah, entendi. Né? Então, foi interessante. Depois, eu comecei a participar também de algumas palestras na própria Brinque, para estudar um pouco mais a fundo. É muito complexo, né? Bastante gente que trabalha com você? É uma equipe grande, são bastante personagens. Os atores, né? Então, na verdade, nós temos o ator que faz a atriz, que faz a maneca emburrada, que é a parte mal-humorada das pessoas. Porque os nossos personagens foram pensados em forma de arquétipos, que são arquétipos do comportamento humano. Porque todos nós, todos os dias, tem hora que nós assumimos um momento equilibrado, tem um momento que a gente está mais emburrada, porque a gente, né, escutou alguma coisa que não gostou, alguma coisa não deu certo, a gente oscila, né? As crianças muito também. Sim, todos nós, né? Todos nós seres humanos, justamente somos humanos e precisamos melhorar sempre um pouco mais para saber lidar, né, com essas mudanças de comportamento. A abelha, por exemplo, é a empreendedora, né? Porque ela zoom, zoom para cá, zoom, zoom para lá, né? Então, ela está sempre querendo pensar ideias novas, não é? E o sapo, né? O momento dele de entender que a gente precisa preservar o coração, que a gente precisa ser simples, né? Independente de tudo que a gente possa conquistar, a gente tem que saber preservar a essência da gente.
Então, eu acho que o projeto da Babusca na Floresta dos Sonhos, ela trata, né, de pensar um modelo novo referente à comunidade, né, à nossa relação com os outros, que o que é bom para mim não pode ser bom só para mim. O que é bom para mim tem que ser bom para todos, né? E isso são as referências que a gente precisa passar para as crianças e para o nosso público em geral. Em especial, esse projeto, ele trabalha de 5 a 10 anos de idade, tá? Mas eu acho que também é um estudo que vale a pena qualquer, né, idade estudar, desenvolver, porque todos nós precisamos ser felizes num lugar onde as coisas estão bem, né, para todos. Agora, se eu quiser disponibilizar o audiobook, eu preciso ter alguma coisa, é no celular, é no leitor, como que é isso para a pessoa acessar? Sim, é só entrar, né, no site da www.ubook.com. O de urubu, B de bela, O de ovo, mais um O de mais um ovo, e o K, né, de quilo.com. Tá. E então, ali você procura infantil e você vai encontrar várias obras e, dentre elas, Babusca na Floresta dos Sonhos. E aí tem um preview. E nesse preview, você pode até por 7 dias, né, aderir a essa assinatura. E depois você, sim, paga pela assinatura, que acho que é R$29,90, alguma coisa assim. Ah, a pessoa não compra o livro. Não, compra a assinatura. E aí sempre vai ter audiobooks lá. E pode baixar, né, esse arquivo, né? No celular ou no próprio computador. E a pessoa vai ouvir a sua voz narrando? Vai ouvir, contando a história. Era uma vez uma velhinha da família das mamangabas. E você faz o narrador? Verdade, a minha no voz... No audiobook você faz, você modula a sua voz e faz os vários, interpreta os vários personagens. Os vários personagens. Mas no espetáculo de contação de história tem um grupo de atores, tem então. Um grupo de atores. Cada ator faz uma personagem. Ah, que legal. Isso. Então tem o... Deve ser muito interessante, né? Você ouvir o livro e depois assistir a contação de história, né? Na verdade, quando eu fui gravar, né, essa história, surgiu a pergunta: você quer gravar todas as personagens ou você vai chamar os atores? Na verdade, quando a gente conta uma história, não é sempre o mesmo ator, né? Então, eu falei, eu acho um pouco arriscado, porque senão vai perder a verdade, talvez, para a criança que for assistir a contação de história. E também porque eu, Silvia, como educadora, que eu também sou, eu acredito que a gente tenha que trabalhar também com a entonação, dar vida à personagem, não precisa necessariamente mudar a voz, mas você cria, né, a personalidade, você interpreta. Como eu sou atriz, então eu optei, né, por essa, essa versão. Legal. Né? E foi muito interessante, porque a Maneca, em alguns momentos, a Maneca começa a ficar brava. E então, você vai esticando as palavras e você vai entrando no clima da história. E dando uma marca para cada um. Né? E tem acompanhamento musical? Tem. Então, tem uma sonorização, né? Durante o tempo que eu estou contando a história. E tem as músicas gravadas. Como é que as pessoas fazem para saber onde que vai estar acontecendo a contação de história da Floresta dos Sonhos? Então, no momento, não estou em cartaz com ela em nenhum lugar. Mas é então, só me chamar. Então, mas para consultar... Ah, tá bom. Pode me chamar. Ou entrar na rede social do Instagram. Você divulga lá. Sim, quando divulgo. Tem turnê. É Silvia Queiroz 2380. E no Facebook, Silvia Queiroz. E aí vocês podem me convidar ali, né? E eu solicitar amizade, que eu vou aceitar. E ali eu sempre divulgo todos os trabalhos que eu estou realizando, né? Da Babusca. E também da obra de Monteiro Lobato. Será que a Emília gostou da Babusca?
Ah, eu acho que sim. Ainda mais a senhora que fala que não, nem todas têm ferrão. Então, porque a Emília, ela é amiga também das borboletas, não é? É, mas de vez em quando ela quer lá mudar umas coisas na natureza que não sei, não. Vamos ver, a gente podia pensar em escrever uma história, né? O encontro da Emília com a babusca. Pode ser muito legal. E tem também uma página no Facebook, que aí eu já trato direto do assunto da babusca na Floresta dos Sonhos, que se chama Esculpindo Arte. Uhum. Então, quem quiser também acessar, né, essa página, tá? Está convidado, tá bom? E tem um e-mail, que é esculpindoarte@gmail.com. Muito e tá bem. Acabando, né? E tá acabando. Olha a nossa luz vermelha acesa. Que pena. Mas a gente pode, ao longo do tempo, voltar a se conversar aqui na rádio, tá no bom. Momento que você quiser. Quando esse seu sonho desabrochar um pouco mais, sempre acontecem coisas novas, né? Claro. Tem surpresas pelo caminho, você vem contar aqui pra gente, né? Eu agradeço a oportunidade de novo de estar aqui. A gente está em busca realmente de apoio, né? Pra gente conseguir trabalhar, né, essa história com mais propriedade ainda. É interessante visitar colégios, escolas. Sim, todos os colégios que quiserem, né, levar essa informação para os seus alunos. Podem nos contatar. Tá, eu não sei se eu perdi alguma coisa, mas só queria saber de quem é a autoria da história. Sim, então, as duas autoras são Silvia Queiroz e Rosana Ravache. Rosana Ravache, ela é uma pessoa que trabalha com o coach, ela é terapeuta neurolinguística e ela também trabalha muito com esses projetos sociais, né? É uma senhora que mora em Cuiabá. É a história de vocês. Sim, é da gente. Que bom. E somos parceiros desse projeto há muitos anos, em prol das crianças. Muito bom. As músicas são dela, tá? Ela que compôs as músicas e eu canto. Muito bem, a gente deseja vida longa para o projeto. Sim, assim seja. Que Silvia e a Rosana continuem firme nessa parceria, fazendo coisas boas, bonitas. Isso. E espalhando essa doçura de mel por isso. Aí. Isso mesmo. Então, zoom! Zoom para todo mundo. Um beijo grande. A gente se vê semana que vem. Tá bom. Aqui na Rádio Mega Brasil. Um beijão, Silvia. Beijo. Muito obrigada. Muito obrigada. Beijo doce para todo mundo. Muito obrigada. Termina aqui o programa Era Uma Vez, com Fabiana Prando e Celina Budenmiller, um espaço reservado à literatura infantil. Era Uma Vez é veiculado todas as quartas, às 15h30 da tarde, e reapresentado às sextas, às 11h30 da manhã, e às segundas, às 21h30 da noite, aqui, na sua rádio Mega Brasil Online, um canal a serviço da comunicação. Oferecimento Panapaná Livraria Infantil, Casa na Árvore Histórias e Ateliê Okuili.